Nós nos reunimos para uma festa que é muito, muito assim, querida do povo brasileiro e que fecha o ciclo das festas juninas, né? Que a gente celebra Santo Antônio, São João e no dia 29, São Pedro. Só que esse ano cai um dia de semana, então nós vamos celebrar nesse 14º domingo a festa de São Pedro e São Paulo. Uma palavrinha sobre os dois. A igreja coloca junto, né? Pessoas tão diferentes. Paulo, ele era da cidade de Tarso, lá tinha uma escola muito prestigiosa, onde ele estudou, né, na língua grega. Como ele era uma pessoa muito aplicada, foi parar em Jerusalém, na escola do templo, junto de Gamaliel, que era o grande doutor e sábio da escritura naquele tempo. Então ele diz, olha, eu aprendi aos pés de Gamaliel. Paulo ainda era cidadão romano. E o nosso Pedro? Nosso Pedro era um pescador lá do lago. Não escrevia, né? A carta que nós temos dele, ele diz assim, ó, eu vou assinar aqui embaixo, mas eu tive alguém que me ajudou. Pedro era um homem assim, meio rude, mas um coração grande, se entregava. E Jesus escolheu Pedro para estar à frente da igreja. Mas também Paulo diz, ó, eu sou o último dos apóstolos, eu sou um verme, porque eu persegui a igreja de Deus. É para ficar perto do Pedro, que também negou Jesus 3 vezes. Então, o que nós podemos aprender desses dois grandes apóstolos apaixonados por Jesus? A primeira coisa é que é muito importante a diversidade. Paulo se lançou a pregar para os pagãos, mas Pedro foi escolhido por Jesus para dizer, e você quando se converter, quando você mudar de vida também, porque você me negou, apascenta os meus cordeiros, apascenta as minhas ovelhas, mas sobretudo confirma os teus irmãos. Uma palavrinha hoje, nós temos a graça de ter como sucessor de Pedro alguém que teve ousadia de escolher o nome de Francisco, o pobrezinho de Assis, e que é sempre uma inspiração para a igreja, mas fora da igreja tem tanta gente que encontra em Francisco de Assis a sua inspiração. Então o Papa Francisco hoje é aquele que sucede Pedro. Ele tem apresentado assim muitas preocupações, mas tem duas que ele carrega muito no coração e que fez uma encíclica. Ele diz, nós estamos destruindo a natureza, os rios, as águas, as fontes, as florestas. E ele escreveu, tomando do hino de São Francisco, né? Laudato si, louvado seja o meu Senhor pelo sol, pela lua, pela água, pelo fogo. E ele fez essa encíclica nos chamando para cuidar da casa comum. E a segunda grande inspiração que ele nos trouxe, ele diz, hoje nós estamos abandonando para a beira da estrada, para o lixo até, uma grande parte da humanidade. E estamos pregando a raiva, o ódio uns contra os outros. E ele se reuniu com Al-Tayeb, que é o imã mais importante do Egito, que é também reitor da Universidade do Cairo, e os dois fizeram uma declaração conjunta. E a partir daí dessa declaração, que nós somos todos irmãos, que temos que cuidar uns dos outros, que condenamos todas as guerras, todas as discriminações, ele escreveu uma belíssima encíclica, Fratelli Tutti. Todos e todas somos irmãos e irmãs.
E ele ainda está convidando a igreja para dizer: nós temos que melhorar. Em que ponto, ele diz? Temos que melhorar as nossas relações. A igreja tem que caminhar na direção de uma sinodalidade. Sinodos é um caminho comum em grego. Sino é junto, odos é caminho. Vamos caminhar juntos e tendo espaço e lugar, sobretudo para os leigos e leigas. Não podemos ter um monopólio na mão do clero. E ele diz: olha, o clericalismo está sendo um grande pecado e um grande obstáculo na vida da igreja. Ele se preocupa com outras coisas, né? Ele fez uma carta muito bonita da família, né? Alegria do amor. Mas eu queria terminar fazendo um convite para todos nós. De vez em quando a gente está encontrando gente que diz assim: ah, esse papo não serve. O Concílio Vaticano II não serve. Isso é um grande desserviço a Deus e à Igreja. Né? Francisco está à frente da Igreja para confirmar os irmãos, como Pedro esteve à frente da Igreja. Vamos caminhar juntos. Nós temos a graça de ter um Papa que diz: olha, a nossa igreja é um hospital de campanha. Tem gente ferida, a gente vai acudir. Tem emigrantes abandonados, a gente vai abrir o coração. Não vamos pregar o ódio, vamos pregar aquilo que Jesus sempre pregou: a fraternidade, o amor, a justiça e a paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.